ったですな。ゴミで寒いしちゃう。トントルルントルントルルルントントルルルルントルントルントルントルルルントントルルルルルントントルルントルルルルルントントルルルルルントントルルルルルントントルルルルルント assistindo a live, assistindo a live. Não queira dar risada, comigo aqui no chão. Esqueci de mandar mensagem pra ela, Obrigado. Davi. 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 What? Nossa, se vai ter assim mais alguém. Davi. Ô, gente. Não. Ô. Oh. Ai, que eu não tinha botado esse skin. Eu não tinha botado esse skin. Uhum. Eu tinha botado um domínio do nada, doido. Mano, mudou minha skin do nada, doido. Você tá fazendo uma roupa preta? Sim, eu tinha botado uma roupa preta, eu não tirei ela. Mas minha skin mudou do nada, doido. Vamos cair ali, ó. É só me ver. A chave tá ativa. Fiquei sabendo que aqui tem bastante item. Nasci com o MP90. Nada. Tem cara aqui comigo. Ah não, pô, tiro não. Cara de menino lá, não. Tem um cara de nascimento aqui em cima de nós. Em cima de nós, em cima de... Não atire em mim. Que isso, mano. Meu lagou de vez mesmo. Eu tava com uma roupa preta. Ô, oh, tem gel aqui. Isso aqui é gel? Tem gel. Que lindo. Cadê a experiência de mim? Vem pra cá, vem pra cá. Eita, poxa, doido. Vou morrer, mano. Só vou rolar um kit aqui. Ai, ah, tá aqui comigo. Deitei.
Mano, se eu tô com 5 de HP, cara. Mano. Cara, eu tô com 5 de HP, pô. Calma aí, que eu já tô chegando. Vai que tá meado, vai que tá. Tá em cima ou tá embaixo? Tá aqui, vamos. Aí foi chegando, morri. Lá em cima. Já vi. Safado, tá querendo granada. Pula. Não tem como não, mano. Tenta matar ele. Agora tenta vir aqui me ajudar. Mano, os caras estourou meu cu. Doido. Mano do céu, os caras estourou meu cu. Pum. Eu acho que babão. Só eu que tô matando esse jogo. Ô mano, eu vou tentar subir aqui. Aí o rápido que eu consigo. Tentar subir o mais rápido que eu posso. Calma aí, já tô chegando aí. Oi. Tira a mão, tira a mão, dá um pouco de água. Tira a arma, dá um pouco de água. Ai, o cara tá atirando sem mim, que isso? Ai, que bom. Que coisa tá? Deixa meu lança-mixo de pai, rapaz. Tá no lança-mixo da trilha. Calma aí. Ah, mano, o mixo não tinha nada. Tava vendo se o mixo chegava lá, não chega não. Que eu tô com coisa. Ai. Porra, mano. 6-7, cara. Eu odeio 6-7, mano. Odeio mesmo, não, sério. Eu odeio 6-7. Cara, aí atrás, mano. Cara, metade lança misto. Olha aqui, pô. Nossa, míssil. Sai daí. Ele dá dano, mano. Ele tira dano. Ah, não. Só tira comigo mesmo. Não, seus amigos, eles não tira dano, não. Calma que eu tô. Partiu? Vou matar na tirolesa, mano. Vai matar na tirolesa, cara. Ai, morri. 16 de HP, 12. Morri, mano. Ajuda aqui, cara. Sou eu, mano. Bafilhão. Ah, poxa, não vai dar, mano. Morri. Vai dar não. Eu tô meio dando fora da zona. Eu tô caindo no drop. Que eu olhei a minha, tá vendo?
Cara, vai tomar. O cara tá lá do lado e não mata. Ui, que raiva, o cara ruim. Tomar no teu cu. Vai tomar no cu, não. É, meu mano. Deixa eu olhar. Bora juntos! Essa porra no cu! Gente, o caralho, filho. Não, relaxa. Eu não tenho um cara com a grana. É o time mais bravo. Não tem, esses caras são muito ruins. Tem mais que eles tudo junto. Tem. Como que mesmo, demais. Não passa a cal do jogo e ainda ficar falando um monte de merda no cal. Sono varedão toca, um tom de sereia. Eu bebo cerveja. Pô, achou que tu tinha saído? E a namorada veio embora pra cá então? Já foi, já. Já voltou pra lá ou tá empregado? É? Ela veio. Time to slice and dice. Dai, tropa. Beleza.
bem. Pô, velho, tu acredita que eu perdi minha conta que tava com um monte de coisa rara? Calma aí, gente, já volto. Agora sim, agora nós tá amigo da moda. Não quero beijando só um pouco. Agora sim, nós tá amigo da moda. Eu te amo por cima. Agora sim, agora não trava e agora nós vamos ficar amigo da moda. Uou.
ainda tá travando, cara. Eu loguei já no jogo. Já troquei as roupas. Não muito. Deixa eu ver o que faz. Cristo, não tem carregador aí? Ali não vem? Nenhum? Vai lembrar. Eu vou falar que não quero, beijando sua boca. Falar que te odeio, tirando sua roupa. Que no quarto eu escuto. Você vai ouvir um eu te amo por segundo. Mas que tá pra mim, olha. Leve. Eu falei só 10 pra quem. Disseram que era sala, não foi, vai? Falar que não quero, beijando sua boca. Falar que te odeio, tirando sua roupa. Deixa eu ficar pulando o cara. Ah, que você é certo. Vou soltar um Hadouken nele e ele vai me odeio. Vou fazer Hadouken. Ah, tomei, cara. É quatro caras aqui. Olha isso. Usa. Eu vou falar que não quero. Som aí, tô dentro da casa. Boca, falar que te odeio, tirando meu Deus, do meu analógico, velho. Eu não posso ligar um analógico. Pode. Não quero, beijando. Tá tirando sua roupa. Ficar pro outro. Você vai ouvir o meu tio. Que cacete. Ficar pro outro. Ficar pro outro. Ficar do menino, vai de pistola de novo, só pela ignorância, bom gente. Meus caras cheios dos novos já, velho, corre! Eu tô jogando, bora no cu! Oxi! Ainda é a primeira, velho, o cara já pegou dois de novo! Meu Deus do céu! Ai não, eu tô gachinho. Caralho, velho, você tá matando um monte. Pula. Xixi no Bruno matou 3. Ai, o pai tá muito apelão. Xixi no Bruno matou 3, velho. Né? Caralho. Ele é burro demais, velho, salva na janela. Esse é o tal do Mula. Boa. Ele viu que tinha dois caras aqui embaixo e ele falou, pô. Ah, mas ele ficou em pé na janela, mano. Olha, ele ficou em pé depois da caixa. Perdi 4-0, velho. Cuida em mim. Fudeu. Poxa! A bosta do mapa abriu, véi. E agora? Ah, vai pra bosta, véi. E como desbloquear esse toque não? Vou remover essa porra. Ah, travou tudo essa diabo, véi. Véi, essa miséria abre do nada. Ai, meu Deus! Aí. Ó, pra ele, tem o gelo do Hadouken. Do Fire Fight. Aí ele corre. Ai, não.
O cara vai muito no burro perdendo. Desgrama, velho, essa porcaria, essa, esse mapa abrindo essa bosta. Perdi. Essa porra, viu? Como tu pode? Peguei da água de Max Tete agora. Ia levar os caras se tu pegasse, se pegasse na cabeça ali, velho. Ô, oh, velho. Não, vou dar ruxadão, velho, querendo saber. Ih, vou não. Já vi isso aí, ruxadão, que eu vou tomar, ó. Tomou da escapa? Tá. Ai, enfia a granada no cu, cara. Muito ruim. Só usa granada. Ainda bem que eu recuei, ia morrer, velho. First blood. Dá aquela recuada aqui, né? Quem tá de Mag 7 aí, véi? É eu. Tá tomando? Pum! Toma na cara, fala da puta. Mano, essa MP40 tá boa, viu, véi? É, o Gnobru viu aí, o cara deixou com 50 de vida, por aí foi. Ah, já fiz uma aumentação. Não, não, pique no Bru. Meu gelo tá pique na Bru, véi. Ei, meu gelo tá pique emulador, você sabe, né? O gelo. O gelo. Esse dia, véi, eu caí com o cara que colocava gelo em pé igual do meu Bru, véi. Igualzinho, véi. Tem um cara que se monteiado, hein? Eu falei, isso aqui não é o Nobru não, vai, conta, conta, vai lá que tem que dar codiguinho. Eu falei, Nobru, dá codiguinho. Com certeza era o Nobru, velho, não tem como não. O cara rushando aqui comigo, com certeza. Filha da puta, que tá usando 12 não. Ah, mano, só dessa Mag 7, velho. Se fuder. O cara tá usando Mag 7, quem tá usando Mag 7? Deixa eu matar, deixa eu matar, que eu dou um time para um deserto nele. Pode deixar. Pode deixar não. Não, tudo aqui dentro. 12 tons. Nossa, que... Puxa, tropa. Me tá lá aí, guru. Os caras não estão tomando kill. Esse cara é morto. Me tá lá aí agora. Salvando, salvando. Ixi. Me tela aí agora. Agora eu lasco. Fudeu, mano. Ô, gente. Esses caras não matam. Jumentinho? Ai, meu Deus do céu. Como tu aceitou essa mão com mim? Double kill. Oxi! Pra mim o cara que... Mano, pra mim o cara me deu duas balas de 12. Mano, esse Free Fire tá meio errado, véi. Tem vezes que a gente tá no treinamento também, velho. A bala de 12 dos caras sai em duas. Aí o cara vai lá, para na minha frente e dá mais uma bala. Quando sai três balas de uma vez, né? É, véi, nada a ver. Os caras dão duas em mim, aí para. Nem recarregar 12 e pum em mim de novo. Eu falei. Oxi. Vou nem ruxar, que eu nem sabendo esse caralho. Opa. Puxa assim não, eu tô gaxi, caralho. Mano,
mano, se o Togashi rushou. Vai tomar no cu! Não vou rushar, não. Cai dano novo aqui, ó. First blood. Ah, vai pra porra! Essa desgraça, essa 12 é 5 balas. Lá, dei dano no cara aqui, ó, tá sem relan kit. Salva no Bru. Caralho, cadê esse cara? Nas costas, Togashi. Tô carregando pras costas. Nesse buraquinho aqui, ele tá? Aê, caralho! Respeita meu time, porra! Eu tive o melhor! Esse cara de bicho aqui. Tem mais dano que vocês, velho. Mentira. Eu dei uma dano que eu ainda dando capa. Outra pena, segue nós na. Na humilde. Segue nós aí. Comandado. Já mantive ele, né, tropa? Calma aí, tropa. Já vou botar pronto, tropa. Vou fazer 10 horas de live também. Pra ver se eu pego 10 inscritos. Tomara. Imagina 10 horas de live. Amanhã é domingo, segundo tem prova. O que tá buzinando? Que tá buzinando na frente da minha casa. Meu Deus. Quem que chegou? Não vou sair daqui nem a pau. Calma aí, gente, só deixa eu. Foi 30 minutos. Tô mandando aqui, configurando o negócio aqui da TV, tropa. Calma aí.
aí, droga, calma aí. Acho que todo mundo já viu aquele... aquele vídeo do Felipe, da voz aquele. Muita riada, o retrato das gurias, só aquela merda do vídeo. Ah, só riada esse cara, só riada. Aí, vamos olhar a live do Cerol agora, né? Olhar a live do Cerol. Porque é a live do Cerol. Na real, eu vou botar uma textura e vou botar aquela calça branca. Dá o cartão da mãe dentro do celular. Ah, tá bom, Alexandre. Minha mãe do nada. Ela acha que o celular dela tá comigo mesmo, tá? Se a galera autorizar, eu vou sortear a conta, então dá os caras aqui agora. Se não deixar, a conta vai sumir no mapa, vai ser banida. Uhum. Fechou? Mas eu tenho os outros, vou te mandar agora. Me manda teu pin segundo, se tá escrito agora já. Tipo, eu poderia ter escolhido a conta, agora então de volta, não sei se... A conta da conta. Então, vou escolher a conta. E mandar de volta. Agora tu vai querer 200, agora tu vai querer 200. Ô Samuel, deixa a conta com o Terol, que eu depois de resolve. Porque se ele me banir, se ele roubar a conta de mim, ô Samuel, eu mando buscar em casa, tá ligado? Se eu roubar de tu, eu nem me mesmo mais. É verdade, também deve deixar com o Terol, então. Mano, deixa com o Terol. Manda aí, vou te mandar o Pix agora. Eu toco o teu Pix aí. Mandei agora na equipe aí, meu. Vou pagar aqui, chat. Vou pagar um negócio aqui, mano. Na real, vamos botar uma textura, tropa. Botar uma textura daquela angelical vermelha e da branca, tá ligado? Decoração na mesa. Tá. Ô, gente, já volto aí, só vou ali comer. Isso a Globo não mostra. Ô Serol, se tivesse uma coisa agora de Serol russomano. Caralho, Serol russomano. Caso dos fininhos. Ó, eu paguei aí, vê se caiu aí o dinheiro. Meu Deus, apareceu o nome. Ó, vou ver se eu moro aqui, eu paguei R$320 aí. Tem um nome aqui. Aí. É nóis então. Nada, Serol. Tchau. Cheiro na cangote. Tá, que é o seguinte, mano. O caso tipo assim, ó, meu mando editei, mandou 20 conto pra nós que vão pagar o juros dos juros aqui, mano. Tamo junto. Tchau, olha só. É o seguinte. O apelão devolveu a conta e ficou com 200 conto. Então ele tá feliz, deu 200. Certo. O Samuel comprou a conta e ficou sem a conta. Ganhou 200. Certo. Eu, que não tinha nada a ver, perdi 220 conto. Mas também tô feliz. Não tem problema. Certo. O chat que tá só em casa olhando, que não tinha mais nada a ver ainda com tudo,
vai ganhar a conta. Certo? Certo. Agora eu vou mandar uma mensagem aqui pro pessoal da Garena. Deixa eu ligar aqui, ver o que ele pode falar aqui comigo. É da usagem. Se estiver vendo a live, é da usagem, mas nem atende, Matt. Nem atende, por favor, não. Ô Matt, beleza? Tem uma aí, o pessoal tá tudo. Queria só pedir pra contar um negócio aqui. Eu tô aqui na cinta de vindo aqui, que eu quero fazer um bagulho da hora. Mas você vai ter que ajudar a gente, tá? É o seguinte, ó, pra quem não sabe, esse aqui é o Matt, é o cara que resolve tudo pra gente, tá vendo? O melhor do mundo aqui com a gente. Fala, chat. É, manda um salve pra eles aí. Pode ser que sempre acompanha tudo aqui. Acho que vocês da Garena não ficam vendo, não, mano. Acho que tem causado. Tô vendo, pô. Fala, chat. Tô vendo aqui, ó. Só uma cisadinha, só uma cisadinha. Tô ao vivo. É. E aí, Beto, é o seguinte, ó. A gente achou um caso aqui agora. Que o cara, ele foi comprar uma conta. Olha a merda, olha o jogo. E nessa conta que ele foi comprar, ele foi roubado. E aí eu fui no cara que roubou, desenrolei com ele, peguei a conta de volta, devolvi o dinheiro que o cara que comprou, comprei a conta e a conta tá aqui. A conta tá em Nova Base, é onde a Garena agora, você da Garena, pode banir a conta, porque eu não sei se é algo ilegal, ou posso simplesmente sortear no chat. E acabou. Pode ser feito alguma coisa com essa conta ou eu vou ter que excluir ela? Não, não pode. Tem tipo de venda de conta, compra de conta, é proibido, tá, até troca de conta, tipo, empréstimo de conta, infelizmente não rola, velho. O chat vai ficar devendo essa aí. Então, chat, ó, não vamos poder fazer aqui o sorteio porque é uma conta comprada, então. É o justo, é o correto, na minha opinião. E é isso então, mas tamo junto, parceiro, é nóis, hein? Tamo junto, velho. Obrigado, pra obrigado. Se precisar, liga sempre. Valeu, tamo junto, meu parceiro. Vai com o chat aqui na live. É nóis, valeu, valeu. Tá de boa. Cara, então, mano. Olha só. Não vai poder, mano, sortear a conta, tá ligado? Porque essa conta aqui, ela basicamente é uma conta que ela foi negociada, tá ligado? Então a gente não vai poder soltar pra vocês, fazer uma brincadeira, porque a conta, ela foi coisa, mano. Então vocês, infelizmente, não vão poder pegar ela, tá ligado? Muito rápido, assim. Porque é uma conta, de fato, que foi coisada. Então, chat, a Garena tá fazendo o papel dela, empresa séria e responsável. A gente sempre mostra, né? A gente sempre mostra pra vocês que a Garena tá sempre atenta. E mais uma vez, eles atenderam, né, mano? Tipo, eles atenderam deles aqui pra resolver uma questão que foi muito bem resolvida, chat. Então, obrigado aí, o Matt. Matt, salve, mano. Obrigado mesmo por ter dado essa moral pra gente aí e atendido. Ainda mais essa hora, né, mano? 11 da noite, cara, nem tinha responsabilidade de atender aqui, o negócio é atender pra gente aqui, fazer a boa. Mas é isso, né, chat? Vamos jogar mais uma ranqueadazinha aqui do nosso Farizão Bravo. Jogar até um duozinho com alguém aqui, mano. Pra ver, eu quero ver a opinião de alguém de fora aqui, jogar até um duozinho com alguém aqui pra frente, porque pra poder utilizar, né, mano? Fica vendo quantos treinadores virão pra resumir essa partida, meu mano. Você vai ver. E aí, meu mano, fala, meu querido, beleza, mano? Voltei, tropa. Fala, coisa. É o Serol, mano. É, porra, aí, na feira, vamos amassar eu e tu. É o Serol! Ah! Sai de feira! Mentira! E aí, meu mano? Tá. Nossa, ela deve ter me chamado 500 vezes. Eita, miséria! Manda ele abrir a live, manda ele abrir a live, você tá todo mundo te ouvindo, meu Uzi. Uzi. Mentira, cara! Uzi. Vou botar aquela cheia aqui pra gente entrar no lugar pra você não morrer em 10 segundos, tá ligado? Porque aqui é meio perigoso, tá ligado? Você assiste a live, tá ligado?
tá? Mas a gente tá indo agora. E aí, meu mano, você tá feliz, mano? Tá aí com medo? Ah, calma um pouquinho aí, então. Mas tava assistindo a live agora? Nossa, a gente cara. Tava assistindo a resenha? Moçada, mano, tive que excluir a conta, eu apaguei o bloco de nota lá, mano, pra não. Porque. É, mano. Eu tive, mano, moçada ali, porque querendo ou não, não pode, mano. Não pode mesmo. Aí, mas, mano, negócio de preparo é moçada. Eu aviso pra molecada, não pode vender conta, não pode comprar conta, não pode isso aqui. Aí passa 3 dias, venham aqui na live. Serol! Bem, tomei ban, não sei, não sabe, mano. Eu aviso sempre pra não ficar trocando conta, pra criar sua conta e poder jogar de pasta, tá ligado? Já tomou conta com a vida, não? Não, não. Mano, eu não sei como as pessoas conseguem ficar trocando conta. Eu sou apegado à minha conta pra cacete, é minha história, tá ligado, mano? É todo dia ali jogando e tal, e vai, troca. Desgraça não aceita. Aí, como eles fizeram? Era o mesmo celular que eu jogava. Eu achava que era o monstro que ganhava, mas tipo assim, ganhava entre aleatórios, né? Cada um tinha sorte de ganhar um item diferente, não vinha ganhar um segundo jogo. E aí. First blood. Double kill. Triple kill.
kill. First Blood. First Blood. Double kill. First Blood. Double kill.
First Blood. Double kill. Tem como ligar o microfone? First Blood. Double kill. Triple kill.
com as costas! First Blood. Double kill. Agora não vou falar mais também com esses caras que só estão fazendo merda. Não sabe. Foi mal. Foi mal. Desgraça, esses caras é muito ruim. Olha isso, cara. Ele compra sniper, esse doente, cara. Ah, não. Para com isso, cara. Para com isso. Ah, não. Sempre que falta uma porra da estrela pra passar pro Dima 2, sempre cai com um time bosta desse que fica comprando sniper, fica comprando pistola. Vai enfiar essas armas no cu. Tá louco? Eles não sabem jogar com as armas e fica comprando, meu Deus. Daí não compra gel, não compra colete, não compra capacete, não compra nada, ainda morre. Faz nada no jogo. Tá merda. Ah, tá louco, cara. Meu Deus. Olha isso, cara. Desgraça, muito ruim. Quer ver? Aquele cara vai ser o primeiro a morrer. Vai ruxar de boca. Olha, só cuida. First Blood. Tá louco.
Que ódio, cara, que ódio. Double kill. Olha isso, cara, meu Deus. Sempre cai com filha da... Aí vou deslogar e vou logar de novo nesse jogo. Eu vou lá botar. Vou trocar de roupa, vou logar, vou deslogar e vou mudar tudo de novo. Vou logar, vou botar minha roupa antiga. Botar minha calça. Sangue, calma. Tá louco? Calma aí, tropa, que eu vou deslogar e logar de novo. Patience is... Time to slice and dice. Ai, te contai. Quase que eu matei o gato agora, mãe. Bora juntos! Não, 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 não. Oh.
Aí vem um filho da puta aqui. Ah, não. Pode. First blood. Nas travadas. First blood.
Destrava, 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 destrava. Baita, baita cabelão, faixa rosa, comissada, rainha da sucessão. Condição maneira que aprendeu lá no rajão. Não de casado, namorada. Adições com o minelo na cor. Sei te conhecer um belo dia. Da onde pra ti, ela é espetacular. É a mulher camaçuda. Tropa, já volto aí. Thank you.
Voltei, tropa. Voltei. Voltamos. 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 Quer ver? Eu só cuido. Escapa. Depois, quando eu pegar meu squad, eu pego de mão. Porque senão eu vou perder. Fala comigo, bebê. Fala comigo. Cagar de emoção. Meu Deus. Eu tô louco da cabeça. Deixar. Ah, pelas costas ruim.
de culpa do menino. First blood. Não vou salvar. Porque eu quero. A jogabilidade do menino tá aqui. Double kill. Vou ver quanto é que tá minha taxa no CS. Deve tá uns 10% de taxa. Cadê a taxa de acabamento? Tiro na cabeça, 2.127 tiro na cabeça. 38%, meu Deus. Também 5 mil, derrubei 5 mil. Vou pegar um amigo meu que é mestre ali, eu vou ver quantos ele derrubou. Pra ver se minha taxa de... Cadê mestre, mestre? Aqui, ó. Ele matou 10 mil, cara. Matou 10 mil. E 3 mil foi. A taxa dele é menor que a minha. Derrubou 10 mil. Tá bom. 47% das vitórias. Deixa eu ver. E 7,62%. Sou muito bom, cara. Sou muito bom. Melhor que o mestre. Muito ruim. Vamos, Arminha, vamos.
pegar a marminha? Igualzinho, Zé. Vamos ver então o negócio aqui. Cai em cima da factory no soco. Bora no soco. Vou tirar isso aqui. Esse aqui, né, pô? Vou tomar meu hair free. Eu vou trocar o nome desse canal. São muito doente, otário. Já caí de colete um. Eu acho que esse aqui é um. Aquele mapa que tem arma em cima da frente. Cair lá embaixo daqueles negócios, por causa que daí se os caras cair e largar um pouco na cara do carinha, não fica exposto a socos, a tiros. Mataram um em cima da factory. Me dá kill pra mim ganhar esse jogo. Desgraçado. Deixa eu vivinho, cara. Deixa eu vivo. Por favor, nunca te fique nada.
bem ali, ó. Pra mim, assim. Eu que não vou bater soco pra ele me achar. Eu acho que eu vou bater soco pra ele me achar. Mas, peraí. Nunca mais eu vou sair daqui. O cara desceu. Não pula, que eu vou te pegar de. Sai do corminho. Não pula, eu tenho que pegar de sair. Pulou, ainda bem. Você vai bater panela, né? Por mim. Que susto! Achei que era um carinha ali, ó. Desço. Nunca mais. Podia cair um airdrop aqui bem com assim, ó. Soco, corno.
nunca mais o pé da minha filha. Até senhor drop de dele. Tô esperando o desce pra cá, um airdropzinho só. Não é pedir muito. Só um airdrop, cara. Segurando ponto na ranqueada. Não gosto de ver segurando ponto. Você vai fechar aqui, calma um pouco. Curioso. Kit, por favor, kit. Kit, por favor. Eu jurei que era um cara quando eu tava largando. Ai, que susto. Meu Deus. Ali mais um inalador. Para o snipe. Agora eu vou armar meu loot. Já tô com a vida cheia. É isso. Aí.
nem brinca, né? Tá olhando isso daqui, deve estar tão. Desgraçada. Nem falei nada. Calou.
casa. Ah, por que que eu escolhi ela? Só vou abrir no finalzinho da live essas caixas, vou abrir tudo. Agora vamos jogar. Ai, ai. Mesma estratégia, mesma estratégia. Ai meu Deus, olha essas músicas que eles escutam. Ah, não vou lá longe, pera. Peguei muito diamante, né? Eita, peguei, eu acho que uns 5 diamantes nessa partida. Não forcei também. Cadê a FX? É mesmo estratégia, agora. Agora é aquele que. Que tem as armas em cima da FX. Já vamos pular cedo já. Já vamos descer a pau. Vamos ver. Pulei. Esses caras vão chegar primeiro que eu. Lá tá a arma lá. Tomei. Ela vagabundo. Que desgraça. Tem que ter usado da merda da moita. Vou jogar modo clássico agora, vou jogar uma... Quantos squad? Quatro.
Hielo, hielo, alguém tem hielo pra mim? Topzera aí.
vou matar esse cara aqui pra me ganhar as caixas e finalizar essa live. Partiu, tropa. Vou ganhar, matar esse cara, mais uns dois carinha. E deu. Toma. Toma. Deu. Acabou pra ela. Tenho como matar mais dois. O Clay é muito apelão, pelo amor de Deus. Toma. Vou jogar só mais uma partida. Nossa senhora. Vou jogar mais uma partida só pra ganhar e matar esse cara ali. E daí eu finalizo a live abrindo as caixas. Eu finalizar abrindo as caixinhas. Essa partida aqui só. E bugou o áudio bem na última partida. Não, para. Meu Deus, cara. Morreu mais um. Ah, esse cara, olha esse cara. Meu Deus, muito ruim. Olha só esse cara. Palhaço ruim. Babacão, babaca. Bem na última partida acaba para o áudio. Olha esse babaca ali, ó, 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 ó. Muito ruim. Esse babacão aí, otário, muito ruim, vai morrer. Deu capa ainda.
Aí eu falei, muito ruim essa movimentação estragada. Quer ver? Ele vai ficar parado ainda, vai fazer todo aquele dilema pra morrer de novo. Fazer tudo que ele tá fazendo, só que gastei menos R$200. Menos R$200. R$200. Já sei o que eu vou fazer agora. Vou ruxar lá pertinho dos dois. Tô nem aí, eu vou ruxar, ruxando. Os caras não vão me parar. Vou matar todo mundo. Vou chegar em primeiro lugar. Ah, filha da puta. Agora eu vou chegar em último lugar por causa desses cornos. Olha o cara. Nem arma comprou. Esse cara vai morrer também. Vai morrer também. Eu vou chegar em primeiro. Vai morrer também, vai morrer também. Vou ficar em primeiro. Tu vai morrer. Tu vai morrer, tu vai morrer. Tu vai morrer. Tu vai morrer, cara. Morre aí pra mim ficar em primeiro. Tem que ficar primeiro, cara. Morre aí, ó. Faz favor, por favor. Por favor, cara. Aí, cara, morre aí, morre pra esse cara, morre pra esse cara. Ah, baita de um vacilão. Vacilão. Seu vacilão. Você é 56. Deixa eu ver se eu vou ter aquele negócio, se eu vou ganhar aquele negócio pra matar os carinha. Lá vai, vai, vai. Passa e não ganhei nada. O quezinho, o quezinho. Vou ter que abrir aquela caixa mesmo.
Vão girar já, né, tropa? Ali, ó, na incubadora, incubadora. Nós vamos girar aqui e pá! Clica. Nós gira de novo e deixa rolar. Entendeu? Nós pega e deixa rolar. Nós gira de novo e nós não ganhamos porra nenhuma. Ganhamos, tá ligado? Mas eu não tenho a pedra. Eu tenho a pedra. Ah, é 3 pedras. Tô me mijando. Eu não consigo chegar direito, céu, aqui. Tropa, finalizar a live agora.